Deus. Que alegria estar aqui com vocês. Que bom que no último culto notei horário. Eu acho que por isso me deixaram para o último. Aleluia. Que alegria. Está me acompanhando mi morena. A mulher inteligente que quando me viu falou: esse churro é meu. Não é churro, não? Como se fala? Esse chocolate é meu. Pastora Samera, mi capixaba. Só que hoje também, por primeira vez, está me acompanhando minha filha Maria Eduarda. Mi Maria. Glória a Deus. Então, como ando com minha esposa e minha filha, me tenho que comportar direitinho hoje. Procure na sua Bíblia, livro de Hebreus, capítulo 11. Vamos pregar junto, meu amigo. Você tem cabelo loirinho. Que boa, tem estilo, isso aí. Antes de ir embora, me fala o nome do shampoo, tá bom? Obrigado, para não comprar. Vou te dar um beijo. Gente boa deles. Vou te dar uma oferta também. Não, não por um cabelo. Definitivamente. Deus abençoe. Amém. Aleluia. Vou pregar com tanta força que vai ficar com caimbra nos dedos hoje. Deus falou para Moisés: Moisés, fala com o povo que por 6 anos semeem a terra. Que por 6 anos trabalhem na terra. Possam semear e colher. 6 anos ininterruptos. Só que Deus também falou para Moisés: mas fala com o povo que no 7º ano, no ano número 7, den descanso à terra, para a terra recobrar forças para a nova fase. Estão acabando os 7 anos. Deus já lhe deu descanso a tua terra. Por essa razão, Deus está levando o ministério para uma nova fase de colheita, de crescimento, de estrutura, de construção. Eu estou sentindo a presença do Senhor. Aleluia, o Espírito Santo me está falando: fala para meu filho que a colheita será muito maior que a primeira fase. Dá, quem tem um glória, dá um glória. Quem tem um aleluia, dá um aleluia. Meu irmão, a igreja vai mudar a história de Suzano. Mi hermano, por favor, pega esta palabra y grita con toda tu fuerza. Por causa de la iglesia, las mayores redes de hoteles van a llegar para la ciudad. Por causa de la iglesia, va a tener shopping nuevo, restaurante nuevo, escuela nueva. ¿Usted no está entendiendo? La iglesia va a mudar la historia de la ciudad. Só que no acredita, no fica en silencio, no fica sentado, da un grito. Deserto, onde não tem nada, primeiro não se construye a cidade, primeiro não se construye la praça, primeiro não se construye las escolas. No deserto, onde não tem nada, primeiro se abre uma fonte. Quando você abre a fonte, se construyen casas.
se construyen escuelas, se construyen predios. Aleluya, gloria a Dios. Dios abrió la fonte, una fonte llamada Iglesia Cristo Mundial. Ahora llegó el tiempo de los predios, llegó el tiempo de las estructuras. Da un grito de gloria. Una de las mayores iglesias del continente de América Latina es la iglesia Casa de Dios del pastor Cash Luna. Él construyó la iglesia en el lugar donde era la lixera de la ciudad, el lugar más pobre, más miserable. Ahí colocaban un lixo mismo de toda la ciudad. Él compró ese terreno. Hoy los hoteles más caros de América Latina, las facultades, los shopping, todas las marcas Griffy están onyera a lixera. ¿Qué mudó la historia? ¿Qué mudó la historia? Entonces dígale a tres personas: vamos a mudar la historia de esta ciudad. Grita, grita para tres personas: vamos a mudar la historia de esta ciudad. Por el amor de Dios, vamos a mudar la historia. Vamos a mudar la historia. Aleluya, aleluya. Susano no va a ser conocido por una tragedia, va a ser conocido por un avivamiento, va a ser conocido por la manifestación de la gloria de Dios. Donde está, quien acredita en palabra profética, da un grito. Hebreos capítulo 11, versículo 23. Hebreos capítulo 11, versículo 23. Por la fe, Moisés, ya nacido, fue escondido 3 meses por sus padres, porque vieron que el menino era formoso y no temieron un mandamiento del rey. Por la fe, Moisés, siendo ya grande, recusó ser llamado filho de la fila de Faraón, escogiendo antes ser maltratado como con un pueblo de Dios, do que por un poco de tiempo tener el gozo del pecado, teniendo por mayor riqueza el vituperio de Cristo do que los tesoros de Egipto, porque tenía en vista la recompensa. Por la fe de yo Egipto, no temiendo la ira del rey, porque ficó firme como vendo o invisible. Por la fe celebró Pascua y la aspersión de sangre, para que el destruidor de los primogénitos no les tocase. Por la fe pasaron un mar vermelho. Yo quiero hablar hoy: no desista, usted va a conseguir. Puede me ayudar, aleluya. Yo acredito que si pudiéramos hablar el libro Bispo Julio Bertulio, tal vez se podría colocar la frase: él no desiste. Esto es que alguien fala: no desista. No, está fraquinho, Jesús, con fuerza, no desista. Você va a conseguir. Aleluya, está más perto de lo que você imagina. Está más pertinho de lo que você está pensando. Está un paso de vivir lo sobrenatural. Está un paso de alcanzar su victoria. Está un paso de alcanzar su milagre. Parecía tan longe, mas você llegó, você consiguió. Yo amo hablar de la historia de Moisés. Yo tengo pasión por la vida de Moisés. Eso que una de las cosas que más me impacta, me motiva, me incentiva, es entender que mismo que el pueblo esperaba una respuesta externa cuando eran esclavos, ellos esperaban que alguien, que un libertador los liberara. Ellos esperaban que aconteciera algo grande, extraordinario, para ellos salir de la esclavitud. Ellos nunca imaginaron que la respuesta iba a nacer en el mismo pueblo. ¿Por qué me incentiva eso? Porque nuestra tendencia a esperar respuestas externas,
Nuestra tendencia a esperar que alguien abra la puerta. Nuestra tendencia a esperar algo de afuera. Eso que sabe lo lindo de la historia de Moisés, que él nos ensina que lo que usted necesita, Dios ya te ha preparado dentro. Aleluya. Dios ya colocó dentro de usted. Dios ya colocó dentro de tu casa. Dios ya colocó dentro de tu familia. Dios ya colocó dentro de tu corazón. Aleluya. A farina y aceite no estaban fuera de la casa de la viuda, estaban dentro. Dentro de la casa de la viuda. Adán nunca imaginó que lo que él procuraba fuera estaba dentro de él. Eva estaba dentro de él. Entonces, antes de comenzar a pregar, por favor, se prepara para dar un gloria a Dios, porque para de esperar algo de afuera, porque Dios ya colocó dentro de usted. No, aleluya, gloria a Dios, por el amor de Dios. Dios ya colocó en tu casa, Dios ya colocó en tu vida, Dios ya colocó en tu casamiento, Dios ya colocó en el cuarto de tu filho, en el cuarto de tu filia, Dios ya colocó dentro de la iglesia. Yo preté una palabra me quemando en la mía boca, mas si es para usted, por lo menos usted dar un grito o pula, faz algo si es usted. El Señor me está falando, yo no voy a enviar empresarios ricos de afuera, yo voy a enriquecer los que están aquí dentro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, por el amor de Dios, da gloria, da gloria, da gloria. Deus va a prosperar tanto a igreja. Deus colocou o dinheiro dentro da boca do peixe. Não é empresário da fora. Você vai ser, você vai virar empresário, você vai virar empreendedor, você vai receber herança. Deus te vai abençoar. Yo voy a profetizar, se prepara para dar un gloria. Todo lo que está intentando trabar tu bendición financiera es quebrado hoy. Moisés nació dentro. Moisés nació dentro de la crisis. Moisés nació en medio de un problema. Moisés nació en medio de la miseria. Moisés nació en medio de un miedo. Moisés nació en medio de las lágrimas. Grandes proyectos de Dios nacen, son gerados en los peores momentos. Nunca la iglesia creció en tiempos de abundancia. Siempre la iglesia creció, se multiplicó los peores momentos. Ay, Jesús, yo estoy sintiendo el poder de Dios. Aleluya. Ah, está en un peor momento, no reclama que llegó el tiempo de crecer. Está en un peor momento, no reclama. Llegó el tiempo de Dios te levantar. Ten un Moisés siendo gerado dentro de tu casa. Ten un Moisés siendo gerado dentro de tu vida. ¿Nació en Alphaville? No. Nació en la periferia. Usted una cosa. Moisés no nace en una familia cualquiera. Moisés nace en una familia de levitas. O que está atrapaleando el nacimiento de un proyecto de Dios en tu vida no es Satanás, es que usted paró de adorar. No, aleluya, gloria a Dios. Pega la mano de una, de dos personas y fala, volta a adorar, adora nuevamente, adora nuevamente, adora que Moisés está siendo gerado, adora que Moisés está siendo preparado, adora. Onde estáis levita, onde estáis adoradores, onde estáis los que gritan gloria a Dios, onde están los que gritan aleluya, onde están los que adoran. Si usted es de una familia de adoradores, da un grito de gloria. Moisés nace
del vientre de una levita. Moisés era figlio de un hombre levita. Ay, Giu, yo estoy sintiendo que Dios va a tocar ese vientre, Giu. Yo estoy sintiendo, Giu, que Dios va a tocar ese vientre, porque Moisés nace en la casa de los levitas. Moisés nace en la casa del adorador. Moisés, ah, por el amor de Dios, ¿quién acredita en acto profético? Você va a me ayudar, va a profetizar para tres personas. Moisés va a nacer en medio de adoración. Moisés va a nacer en medio de adoración. Él va a nacer en medio del louvor. Él va a nacer en medio del gloria a Dios, en medio del aleluya. Si te hay una adorador, no fica calado, no fica sentado, fica en pie, da un glor. Nada va a parar tu adoración, nada va a parar o aleluya que está en tu boca. Satanás puede parar el dinero, Satanás puede parar los contactos, Satanás puede entristecer, solo que él nunca, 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 él nunca va a parar tu adoración. Hay un Moisés, yo estoy todo arrepiado. Hay un Moisés siendo llorado. Ven a pegar mi amado, corre. Hay un Moisés siendo llorado. Hay un Moisés siendo llorado. Hay un proyecto de Dios siendo llorado en tu casa. Hay un proyecto de Dios. Se llena del Espíritu Santo. Hay un proyecto de Dios siendo llorado en tu familia. Hay un proyecto de Dios. Hay un proyecto de Dios. Hay un proyecto. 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 Ah, por el amor de Dios. Tem um projeto de Deus na sua casa, dá um grito de glória. Deus hoje vai abrir a madre de los adoradores. Deus hoje vai abrir a matriz de los adoradores. Deus hoje vai fertilizar o ventre do adorador. Era Moisés, un libertador que nació en la periferia, un libertador que nació esclavo, un libertador que nació sin derechos, por él, un libertador que nació en medio de adoración. Fala él para pegar mi amado. Alguien me ayuda, quien no va a ficar en pie, aleluya. Aleluya, esta palabra es toda para vos, adorador. Dios está activando tu ministerio nuevamente. Sé lleno del Espíritu Santo. Ahora, ahora, ahora. Algo está aconteciendo. Aleluya. Si usted está llenando un Moisés dentro de su casa, da un gloria a Dios. Si usted está llenando un Moisés en su familia, grita un aleluya. Si tu familia, si tu boca te adora, son, da un brado de gloria.
O povo clamava, não via resposta. O povo orava, não via resposta. O povo chorava, não enxergava resposta. O povo sofria, ninguém via resposta. Só que enquanto estava acontecendo isso, Moisés está sendo gerado. Eu te vou falar algo muito devagar para você entender e dar um grito que se escute até o aeroporto de Guarulhos. Você acha que Deus não está fazendo nada? Você está aqui e Moisés está sendo gerado. Mas pastor, por que Moisés está demorando? Não está demorando. Sabe o que sucede? Que o que Deus vai fazer na tua vida é definitivo. Por favor, não fala, grita para quem está de tu lado deste jeito. Deus vai tirar toda a prisão da tua vida. Deus vai arrancar toda a corrente da tua vida. Deus vai arrancar todo o grilhão da tua vida. Todo que está te prendendo, Deus vai quebrar hoje. Ele está preparando Moisés. Ele está preparando Moisés. Ele está preparando Moisés. Quem hoje vai embora livre para sua casa, dá um grito. Você vai conseguir. Amigo de barba, corre. Rápido. Corre. Você vai conseguir. Você vai vencer. Olha para meus olhos. Você vai vencer. Deus não te chamou para ser envergonhado, para ser derrotado. Deus vai mudar tua história, Deus vai mudar teu coração. Ele vai te dar descendência, Ele vai te dar família, Ele vai te dar alegria. Sé cheio do Espírito Santo. Pastor, que provocou que Moisés mudara a história de toda uma nação? Primeiro, a Bíblia fala por la fé. Por la fé, Moisés, já nascido. Grita comigo, já nascido. Tem coisa que Deus vai fazer depois de você ter uma atitude. Está cheio de crente esperando Deus manifestar antes del proyecto nacer. Tem coisas que só va, te vou falar algo, usar la construcción de la iglesia. Deus só va a enviar los recursos cuando las máquinas comiencen a hacer buraco. Pastor Mirko, de ese jeito. En cuanto el bispo no mande a hacer buraco en el terreno, Deus no envía recursos. Porque Moisés primero precisa nacer. Ay, Jesús, aleluya. ¿Está entendiendo? Aleluya. Fala para duas personas. Deja él nacer primero. Deja él nacer. Deja él nacer, por el amor de Dios. Deja nacer tu proyecto. Deja nacer tu emprendimiento. Deja nacer tu empresa. Deja nacer tu ministerio. Deja él nacer. Mas pastor, no tengo estructura. No, fica tranquilo. Él va a enviar la estructura. Ele não vai crescer no investimento até você aplicar o dinheiro. Deixa ele nascer. Deixa que se escute o choro da criança. Deixa a criança chorar.
Alguien va a falar, te crianza llorando en la tua casa. Você va a falar, sí, un proyecto de deuda en mi vida comenzó. No, aleluya, estoy todo arrepiado. Aleluya, por favor, fala con fuerza para alguien. Un proyecto de mi familia ya comenzó. Un proyecto de mi ministerio ya comenzó. Un proyecto ministerial ya comenzó. Ah. Por la fe, Moisés, vírgula, ya nacido. Un inferno ya está viendo el barullo de una mujer en parto. Aleluya, fala para alguien. Te hay barullo de parto. Te hay barullo de parto. Te hay una mujer gritando. Te hay barullo de parto. Es tu ministerio naciendo. Es tu ministerio naciendo. Es tu proyecto naciendo. Es tu proyecto naciendo. Es la nueva construcción de la iglesia cristiana mundial naciendo. Primero, alguien me ayuda, hermano Sinha. Dios va a tirar tu dolor de suelo. Dios te va a colocar articulación nueva. No se preocupe por su descendencia, por sus netos. Dios va a pegar toda su familia en la mano de él. Recibe cura ahora. Se llena tu Espíritu Santo. Escucha. Por la fe. A mí lo que me impacta, apóstol César, que fala, mira, por la fe, Moisés. ¿Estás hablando de quién? Moisés. Por la fe, Moisés. ¿Quién? Moisés. Más fuerte, ¿quién? Moisés. Por la fe, Moisés. Ya nacido. ¿Estás hablando de Moisés? Fue escondido. Él no se escondió. No fue una decisión de él. Usted tiene que entender que si el proyecto es de Dios en tu vida, lo primero que Dios va a hacer es tirar el poder de decisión de vos. Olha para esa creencia y fala: vos no va a conseguir decidir nada, no. Que fala: no, yo voy a hacer de aquí a 3 años, voy a hacer de aquí a 5 años, voy a hacer de aquí a 10 años. Mi amigo, si el proyecto Moisés es de Dios, Moisés no se escondió, Moisés fue escondido. Aleluya, por favor me ayuda. Yo, mi forma de pregar así, de activación profética. Entonces fala para el que está de tu lado. Aleluya, Dios no esqueció de vos. Vos que está diciendo, Dios no esqueció de vos. Él te escondió. Él te esconde. Dios mandó a Elías a entregar la profecía que no iba a tener agua. Después de eso, Dios lo escondió en el ribeiro de Caribe. Dios te esconde para vos no enfrentar batallas antes de tiempo. Dios te esconde para vos no enfrentar un combate que vos ainda no está preparado. Entonces el profeta no erró, el pastor no erró, fue Dios que te escondió porque vos ainda no está pronto. Vos acaba de nacer. Solo que el primer punto que quiero hablar es:
Por la fe Moisés, siendo ya nacido, fue escondido por 3 meses por su padre y por su amai, que no temieron un decreto de Faraón. O primero que Dios faz, bispo, Dios te deja en una fase de dependencia. Apóstol César, Dios te deja en una fase de dependencia. Moisés era criancinha, era un bebecinho, él no podía decidir nada. Aleluya. Mas Dios preparó un hombre y una mujer para decidir por él. No, aleluya. Es para la Biblia que ellos no temieron el decreto de Faraón y dejaron la crianza viva. Y lo primero que yo quiero hablar con vosotros, y se prepara para dar un grito de gloria con toda su fuerza. Aleluya. Dios va a preparar a alguien que va a acreditar en tu proyecto. Dios va a preparar a alguien que va a acreditar en el proyecto que Dios colocó en tu vida. Dios va a levantar a alguien que va a acreditar en tu promesa. Dios va a acreditar en alguien. Dios va a levantar a alguien que va a acreditar en tu sueño. Pastor Mirko, hay hombres que tienen todo, solo precisan de alguien que acredite en ellos. Aleluya, por favor, fala para alguien. Dios va a levantar una persona que va a acreditar en tu proyecto. Dios va a acreditar. Dios va a levantar a alguien que va a acreditar en tu sueño. Dios va a mover a alguien. Dios va a mover a alguien. Dios va a mover a alguien. Dios va a movimentar la ciudad. Dios va a movimentar Brasil. Dios va a enviar un extranjero. Él va a hacer alguna cosa. Hey, un padre y la madre de Moisés acreditaron de tal jeito que no temieron morir por un proyecto llamado Moisés. Yo estoy todo arrepiado, yo preciso liberar esta palabra. Dios va a levantar hombres, mi amigo Alcir. Dios va a levantar hombres que están dispuestos a perder todo por acreditar en vos. No, aleluya. Dios va a levantar hombres y mujeres para te ayudar, que no tengan miedo de Faraón, que no tengan miedo de perder, que no tengan miedo de sector, que no tengan miedo, aleluya, de pasar momentos difíciles. Ellos acreditan que Dios te levantó. Ellos acreditan que Dios te llamó. Ellos acreditan que vos va a mudar la historia de Israel. Cuando llegamos a Sao Paulo con mi esposa, por causa del cáncer, todas las puertas se fecharon. Plano de salud no funcionó. Yo no sé cómo, mi hermano, no sé cómo no fuimos a llegar a los hospitales más caros de Sao Paulo, que era el único jeito. Eso que después que entramos a una reunión y el doctor faló los valores, la persona faló el custo que iba a tener para comenzar un tratamiento, para hacer lo que yo quería hacer, para ficar vivo. Salimos de la sala con mi esposa y mi esposa me apretó la mano, colocó la mano, su cabeza en mi hombro y comenzó a llorar. Ella no faló nada, mas yo sabía que ella estaba pensando: no vamos a poder hacer nada, no tenemos ese dinero. Y mismo que esta persona no goza que yo fale eso, mas yo preciso falar. Tocó el teléfono. Era uno de los pastores más maravillosos, más sensacionales que yo conozco. Me faló: meu profeta,
¿Qué faló el médico? Y no falamos lo que el doctor había falado. Me faló, ¿usted va a ficar ahí? Yo falei, no, pastor, no podemos ficar, no, no da. Me faló, ¿cuánto es? Yo falei, no, pastor, es muy caro. ¿Cuánto es? Pastor, me fala el valor. Y yo falei el valor, que era altísimo. Ahí un pastor Mirko con la pastora Lilian. Él me faló así. Puede ficar. La comunidad de fe va a pagar. Aleluya. Dios va a levantar personas. Dios va a levantar hombres que no tengan miedo a lo que Faraón faló, obispa. No tengas miedo a lo que Faraón está gritando. No tengas miedo a los decretos que él está liberando. Dios va a levantar personas que van a falar: Olia, yo acredito en tu promesa. Yo voy con vos hasta el fin. Hey, yo voy a mergullar con vos. Aleluya. Bispo Julio, Dios va a levantar miembros de la iglesia que van a falar: Bispo, yo mergullo en un proyecto hasta un fin. Abraza a alguien, fala. Dios va a preparar a alguien para te ayudar. Dios va a preparar a alguien. Dios va a preparar a alguien, Gaby. Dios va a preparar a alguien, Gaby. Dios va a preparar a alguien, al CIR, que va a hablar: hey, yo acredito en vos, yo acredito en tu proyecto, yo acredito en tu llamado, mi pa Ingrid. Dios va a preparar a alguien que va a hablar: yo acredito en la promesa que vos tenés con su marido, yo voy a colocar los recursos para vos mudar de lugar de iglesia. Dios va a preparar a alguien. Abraça alguém e fala com força: Deus vai preparar alguém. Hay personas que te aman tanto que no están dispuestos a abrir mal de você. Ah, si está tu marido, si está tu filho, tu filha, tu mujer, abraza y fala: yo nunca voy a abrir mal de você. Yo no voy a abrir mal de você. Abraza a tu filho, tu filha, fala: yo no voy a abrir mal de você. Yo acredito en lo que Dios colocó en la tu vida. Yo acredito en esa promesa. Yo acredito en esa profecía. Jesús, fica aquí conmigo. Dios levanta a alguien. Como el bispo faló, Dios levanta corvos. Dios levanta una viuda. O él levanta un anjo. Mas él levanta a alguien. Porque Elías tiene que comer. No voy a hablar de nuevo, aleluya. Dios levanta un corvo, o Dios levanta la viuda, o Dios levanta un anjo. Un tema que Elías tiene que comer. Aleluya, grita para alguien. Aleluya, Dios va a garantir tu comida, Dios va a garantir tu provisión. Elías tiene que comer, Moisés tiene que comer, Jeremías tiene que comer, Eliseo tiene que comer. Dios levanta personas. Dios levanta hombres. Dios levanta mujeres. Fala con fuerza.
Bíblia fala. A Bíblia fala. A Bíblia fala. A Bíblia fala. Que Faraó sonhou. Faraó. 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 Sonhou. Sonhou. A Bíblia fala. A Bíblia fala. Que Faraó. Sonhou. Sonhou. Não foi José. Não foi José. Que sonhou. Que sonhou. Foi Faraó. Deus. Deus. Deus fez sonhar Faraó para levantar José. Deus faz sonhar os grandes da terra para levantar você. A Bíblia fala. A Bíblia fala. A Bíblia fala. A Bíblia fala. Que Nabucodonosor. Que Nabucodonosor. Sonhou. Sonhou. Como Nabucodonosor sonhou. Como Nabucodonosor sonhou. Deus levantou Daniel. Deus levantou Daniel. Eu quero profetizar. Eu quero profetizar. Eu quero profetizar. Eu quero profetizar. Que Deus vai fazer sonhar um nome grande para levantar você, para te tirar do anonimato. Deus não vai te deixar dormir. Os grandes empresários de Suzano, Deus não vai deixar os ricos, os empresários de Suzano não vão dormir. Até a igreja está construída. Espírito Santo. Esta menina não sabe o ministério que ela tem. Ela não sabe que foi escolhida para ser uma das grandes pregadoras desta nação. Su ministerio será conocido por el bautismo del Espíritu Santo. Su ministerio será conocido por el nivel de libertación. Su ministerio será conocido por la mistura de la palabra del ensinamiento y de la unción profética. ¡Se llena! Me ayuda. ¿Quién acredita en acto profético? Diga, fala para cinco personas. Dios va a levantar a alguien para te ayudar. Dios va a levantar a alguien. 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 Tu proyecto será conocido. Ay, yo estoy sintiendo el poder de Dios. Dios va a tocar el tono de la facultad para tu hijo estudiar de gracia. No, voy a hablar de nuevo. Si es para vos, pula y dar un grito. Dios va a tocar el tono de la facultad para tu hijo estudiar de gracia. Primero, Moisés bispo no decidió nada. Era criancinha. Él ficó dependiendo de que alguien acreditara en él. Siempre pastora Lilian, ante alguien que acredita. Por eso a señora te hay que aceptar todos los convites que la señora está recibiendo. Dios me está hablando que ya va a comenzar a llegar los convites de fuera de Brasil.
Porque a senhora já por muitos anos falou não. Só que agora esta geração não acredita na senhora. Eu acredito em você. Eu acredito em você, Gabi. Eu acredito no César. Eu acredito que para mim um dos maiores adoradores que tem esta nação, ele é ser. Moisés não decidiu. Moisés era recién nacido. Só que alguém acreditou para esse projeto não morrer e se desenvolver. Então, se tem algum pentecostal louco, então você vai gritar: tu projeto não vai morrer, ele vai crescer. Pega a mão de alguém e fala: teu projeto não vai morrer, ele vai crescer, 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 crescer. Só quem não acredita, dá grito. Jesus. Primeiro, Deus vai levantar alguém que vai acreditar em você. Segundo, fala a Bíblia que por la fé Moisés rejeitou ser chamado filho da filha de Faraó. Para tu projeto se desenvolver, o projeto de Deus na tua vida, primeiro, você precisa que alguém acredite em você. Segundo, rejeita tudo o que te afasta del propósito. Aí eu fiquei agora arrepiado. Olha para essa pessoa e fala: rejeita tudo que te va a afastar do propósito. Se te aproxima, aceita. Se te afasta, pula fora. Moisés se preparou para ser faraó. Moisés se preparou para ser líder. Moisés com 40 anos era general. Moisés com 40 anos falava diferentes línguas. Moisés sabia técnica de construção. Moisés aprendeu a governar. Moisés aprendeu a administrar. Moisés tinha tudo na mão. Moisés tinha tudo na sua mão. Moisés tinha reputação. Moisés tinha fama, tinha sucesso. Quando ele passava, as pessoas encorvavam sua cabeça. Só que cada vitória que Egipto dava para ele, lo afastava um passo do propósito. Cuidado. Que una forma rápida de Satanás acabar con tu ministerio es provocando suceso en algo que te afasta del propósito. Vamos a hablar de nuevo, aleluya. Hay mucho hombre y mujer teniendo suceso, solo que abrieron mano del ministerio. Abrieron mano del sueño, abrieron mano de la promesa, abrieron mano de su profecía. Moisés rejeitó ser chamado filho da filha de Faraón. Rejeitó ser el heredero. Él prefirió abrazar o povo. Jesús amado, fica tranquilo que ya voy a terminar, que quiero comer bolo. 46 velas. Moisés tinha sucesso, tinha fama, tinha reconhecimento, era rico, como falam os brasileiros, era o cara. Só que um dia ele sentiu a necessidade de ir ver os seus irmãos. E ele viu
um egípcio maltratando um hebreu. Naquele momento, Deus testa Moisés para ver qual era a sua verdadeira natureza. Moisés falava como egípcio, mas o seu coração era hebreu. Moisés caminhava como egípcio, mas a sua essência era hebreia. Moisés se vestia como hebreu, mas o seu chamado era um chamado de hebreu. Moisés vivia no palácio, mas a sua essência era da terra de Gozé. Moisés parecia um egípcio, mas a sua natureza era hebreia. Vai chegar o dia que você vai precisar decidir se você continua sendo egípcio ou se você se assume como hebreu. Daniel se vestia como na Babilônia, se comportava como um babilônio, só que ele comia como hebreu, ele pensava como hebreu. Que natureza você tem? Que natureza é mais forte na tua vida? A natureza de egípcio te dá reputação. A natureza hebreia te dá caráter. Que natureza você tem mostrado aos seus amigos? Que natureza você mostra aos seus vizinhos? Que natureza você mostra no trânsito? Que natureza você mostra no seu emprego? Você é egípcio ou você é hebreu? Quando Moisés viu o egípcio batendo no hebreu, o que Moisés estava vendo era a luta de toda a sua alma, era a luta do seu coração, era o palácio contra a terra de José, era Faraó contra o pastor. Oh, Jesus. Moisés se viu a si mesmo, o Moisés egípcio estava batendo no Moisés hebreu, o Moisés egípcio estava matando o Moisés hebreu, o Moisés egípcio estava anulando o Moisés hebreu. Moisés, 3 meses hebreu, 39 anos e 9 meses foi egípcio. Quando Moisés, ele olha que a sua natureza, a natureza que Deus o deu, o projeto que Deus o deu, pelo qual ele nasceu, estava perdendo a beleza. Moisés se levanta. Moisés se levanta. Moisés se levanta. E ele diz: eu não vou permitir que o projeto de Deus morra. Moisés, mata o egípcio. E
deixa vivo o hebreu. Que natureza mais forte. Que natureza mais forte. Que natureza predomina dentro de você. Que adianta ter coração hebreu se você fala como egípcio? Que adianta ter uma promessa hebreia se você reage como egípcio? Se tu olhar não é hebreu, se tu audição não é hebreia, se tua mente não é hebreia, se tu forma de te comportar não é hebreia, se tu forma de reagir não é hebreia. Moisés rejeitou. Rejeitou o benefício pessoal e ele abraçou o projeto de Deus. Por favor, abraça alguém e fala: tira o egípcio da tua vida. No, yo estoy sintiendo poder de Dios, yo estoy sintiendo un son de Dios. Aleluya, no sé si está entendiendo, gloria a Dios. Aleluya, sabe yo me he visto hoy como brasileiro. Yo como como brasileiro, yo me comporto como brasileiro, respeto las leyes de Brasil, pago impuesto en Brasil, yo vivo como brasileiro. Que me ve en la rúa y no me conoce, piensa que yo soy brasileiro. Cuando los descubren que yo no soy brasileiro, cuando yo abro la boca, porque a palabra te delata. No, ay, yo estoy sintiendo poder de Dios. Aleluya, aleluya. Você va a me ayudar y no va a falar, você va a gritar con toda su fuerza. Dios no te llamó para ser faraón, Dios te llamó para ser hebreo. Pega la mano de alguien y sea profeta, fala: você no fue llamado para ser faraón, você fue llamado para ser hebreo. Dios no te llamó para cuidar de Egipto, Dios te llamó para pastorear un pueblo tu Señor. Satanás falou para Jesus: te daré todos os reinos si postrado me adorares. Jesus olhou para ele e falou: eu sou hebreu. Pablo, romano, quando foi criticado, falou: eu sou hebreu. Deixa que a natureza divina seja mais forte em você. Deixa, ai, eu estou sentindo uma graça de Deus, estou com vontade de chorar. Não perda sua essência, não perda o primeiro amor, não perda os princípios da Bíblia, não perda a santidade, não perda o mais precioso que Deus colocou na tua vida, que se chama Espírito Santo. Nada compensa, nada vale a pena se você perde a graça de Deus, se você perde a presença do Senhor. Abraça o Espírito Santo como Jacó abraçou o anjo, abraça ele. Primeiro, já vou terminar, já vou embora. Primeiro, sabe que, não sei você, é um exercício que eu faço, pastores. Cada vez que eu passo por uma injustiça, o paso por un mal momento,
Eu tenho que dar um conselho. Eu sempre penso assim: que faria Jesus em meu lugar? E isso me alinha para que a natureza hebreia decida. Terceiro, e já vou embora. Fala a Bíblia que por la fé Moisés não perdeu de vista a recompensa. Primeiro, Deus vai levantar alguém que acredite em você. Segundo, rejeita todo lo que te afasta del propósito. Vas a ser un hebreo. Tercero, no perda de vista su promesa. Fala para tres personas, no perda de vista. No está fraquinho, no perda de vista su promesa. E agora, se você tem un poco de locura, você va a gritar, você va a falar, você tem una profecía. Ah, Jesús, aleluya, aleluya. No perda de vista su profecía. Cuando estés fraco, lembra la profecía. Cuando estés llorando, lembra la profecía. Cuando estés triste, lembra la profecía. Cuando estés arrastrando, lembra la profecía. Cuando estés sozinho, lembra la profecía. Cuando estés doente, lembra la profecía. Cuando estés pobre, lembra la profecía. El Salmo 119 fala así: Señor, lembra la palabra dada a tu servo, en la cual me tem feito esperar. Abraça a promessa. Lembra, não deixa que a tribulação delete a profecia que está na tua vida. Não deixa que a decepção anule a profecia que está na tua vida. Abraça a profecia, abraça a palavra, abraça a promessa. Ainda tem palavra, ainda tem promessa, ainda tem palavra, ainda tem promessa, ainda tem profecia. Ainda tem palavra, ainda tem promessa, ainda tem profeta. Ainda tem palavra, ainda tem promessa, ainda tem profeta. Vai! Ainda tem palavra, ainda tem promessa, ainda tem profeta. Ainda tem palavra, ainda tem promessa, ainda tem profeta. A igreja! Não perda de vista sua promessa. Pastor, como eu sei que minha promessa é algo que Deus falou? Porque vai parecer impossível acontecer. Jesus. Quatro. E vou embora. Fala a Bíblia que Moisés, por la fe dejó Egipto, no temiendo la ira del rey, porque ficó firme, como viendo o imposible. Dios va a levantar a alguien para te ayudar. Rejeita lo que te afasta del propósito. No perda de vista su promesa. Y aprende a visualizar o invisible. En el mundo espiritual, la iglesia está pronta. En el mundo espiritual, la construcción de la iglesia está pronta.
No mundo espiritual, tua família já está na igreja se congregando. No mundo espiritual, você já tem sua casa nova. No mundo espiritual, você já tem seu carro. No mundo espiritual, você já tem sua empresa. No mundo espiritual, teu filho e tua filha já foi batizado com o Espírito Santo. No mundo espiritual, já aconteceu. E último, e vou embora. Nossa, tem um fogo descendo sobre tua cabeça, tão grande, fica perto dela que ela não vai ficar em pé. Aleluia, se cheia do Espírito Santo agora, agora, agora. Ai, eu estou assim, ale, o Espírito Santo me está falando, aleluia, que vai encher pessoas de unção aqui hoje. Ele vai encher pessoas de unção hoje, e quem toque você vai ser cheio também. Quem toque você vai ser cheio também. O Espírito Santo vai encher. Ele vai encher. Ele vai encher. Se cheia agora, Espírito Santo. Ele vai tocar. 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 Pega a mão de alguém. Que o Espírito Santo vai tocar. O Espírito Santo vai encher. Ele vai tocar. Ele vai encher. Ele vai tocar. Ele vai encher. Passa il microfono para él. Pega una maleta. Una mala. Una mala. Fe. Pega por la fe. ¿Está preparada? ¿Está preparada? Comienza a caminar. Despacito. Despacio. Dios está abriendo la puerta de Lisboa para você. Dios está preparando una iglesia cristã mundial en Portugal. Ainda tem palavra, ainda tem promessa, ainda tem profeta. Ainda tem palavra, ainda tem promessa, ainda tem profeta. Com toda a tua força. Ainda tem palavra, ainda tem promessa, ainda tem profeta. Pulando. Ainda tem palavra. Sou a igreja. La galeria! Sono le mogliere! Amado bispo, amado amigo, un de mis mayores amigos, que por la fe Moisés celebró a Pascua. La Biblia fala que Cristo es la Pascua. Moisés celebró Jesús miles de anos antes para vivir o propósito, para vivir lo sobrenatural. No espere acontecer, celebra antes. Fala para tres personas. No espera acontecer, no espera acontecer, celebra antes, celebra antes, celebra antes, celebra antes. Ay, Jesús amado, aleluya. Apóstol César Tavares, aleluya. Anoche.
nova igreja batista, fruto do Espírito. E há que celebrar a inauguração. Essa igreja vai ficar como filial. Celebra, bispa. Celebra, Wesley. Celebra, pastora Erika. Celebra, Ante. Ainda não aconteceu, mas eu já estou pulando. Ainda não aconteceu, mas eu estou gritando. Celebra, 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 celebra. Ainda não tem carro, pega ele. Ainda não tem casa, assina a escritura agora. Pega tua mala que daqui a pouco vai caminhar por Jerusalém com o bispo. Quem tem fé não espera acontecer. Quem tem fé celebra, celebra. Pastor, isso é sensacionalismo. Não, isso se chama fé. Isso se chama, isso se chama, isso se chama. Ainda tem palavra, ainda tem promessa. Coloca a mão em posição de receber. Eu pedi uma música, falou, essa vamos cantar. Escuta bem, você pode acreditar ou não, mas quando o louvor começa a cantar, vai descer uma unção na igreja. Te vou dar um conselho de amigo: esqueça quem está perto de você. Vai descer tanta unção na tua vida que toda corrente será quebrada, que toda doença será curada. Muitos não vão conseguir ficar em pé. Quem falava em língua no passado e parou de falar, vai voltar a falar. Quem dançava no espírito e parou de dançar, vai voltar a dançar. Creio em
abraçou a igreja. Temer por quê? Temer por quê? Se eu estou. Levanta tus manos. Jesus. Teve um encontro com a sarça.
Mas antes de encontrar com a sarça, ele tomou uma decisão. Moisés encontrou o poder de Deus queimando na sarça. Mas antes de encontrar a sarça, ele tomou uma decisão. O que levou Moisés até a sarça foi a decisão que ele tomou. Foi a escolha que ele fez. E eu não podia terminar essa noite sem dizer: você precisa tomar uma decisão. Você precisa fazer uma escolha. Pastor, eu quero essa experiência do poder de Deus antes da experiência da sarça. Teve uma escolha. Foram as decisões que ele tomou que o levaram até a sarça. Foram as decisões que ele tomou que o levaram até o lugar da experiência. E eu posso te dizer que hoje você está a uma decisão de mudar a sua vida. E se você vê este lugar, talvez você não entendeu, mas você sentiu e acreditou. Moisés, pela fé, celebrou a Páscoa, celebrou a morte e o sangue de Jesus derramado. Porque é o sangue de Jesus derramado que nos tira do lugar da escravidão, que nos tira do lugar do medo e da opressão. É o sangue de Jesus derramado que tira você da noite escura. É o sangue de Jesus derramado que tira você o pecado que te aprisiona. É o sangue de Jesus derramado que te leva na direção da tua promessa. E esse sangue está quebrando cadeias e cativeiros aqui hoje. Se você pode, feche os teus olhos e coloca a mão sobre o teu coração. Espírito Santo, fala ao coração de homens e mulheres que nesta noite reconhecem que estão a uma decisão de mudar de vida. Jesus te ama e morreu por você. Jesus está agora batendo a porta do seu coração e Ele está dizendo: uma decisão e eu entro. Uma decisão e eu entro na tua vida para mudar ela. Uma decisão e eu entro na tua vida para transformar ela. Aí onde você está agora, Deus está falando com você e você sabe. Não é o profeta Vitor Hugo, não é o pastor Júlio, não é a igreja. É Jesus dizendo: você está em uma decisão de mudar a sua vida. E se você deseja tomar essa decisão hoje, eu estou aqui para te ajudar com a igreja. A gente está aqui para te ajudar. Coloca a mão no seu coração e repete comigo: Senhor Jesus, nessa noite eu tomo a decisão mais importante. Eu me arrependo dos meus pecados. E eu entrego a minha vida ao Senhor. Eu renuncio o passado. Os pactos. E as consagrações. Eu renuncio a carne. E o inferno. E coloco a minha vida. Na presença do Espírito Santo. Eu invoco o teu poder. Para me libertar e transformar. Reconheço hoje que o Senhor Jesus morreu por mim e ressuscitou ao terceiro dia. E hoje está diante de Deus, me aceitando como filho. Por isso eu reconheço diante dos homens e do mundo espiritual que Jesus Cristo é o meu Senhor e o meu Salvador. Ele me salva do pecado e me guia agora por um caminho de eternidade de santidade de liberdade para as promessas de Deus nesta noite nesta igreja eu decido entregar minha vida a Jesus. Com seus olhos fechados e ainda a mão no seu coração, uma decisão. Se você fez essa oração pela primeira vez, diga amém. Se você fez essa oração e crê que Jesus é o Senhor da sua vida e que hoje Ele muda a sua história, diga amém. Se você está aqui e sente o poder de Deus e diz: hoje é meu dia de começar uma vida nova, diga amém. Se você crê em Jesus como seu Senhor e Salvador, diga amém. Você que está aqui e fez essa oração pela primeira vez,
Você nunca fez uma oração como essa, entregando a vida para Jesus? É a primeira vez que você faz. Quando eu contar até três, você vai levantar sua mão mais alto que você puder. Se você fez essa oração entregando sua vida para Jesus hoje com sinceridade, e é a primeira vez que você faz essa oração, quando eu contar três, você vai levantar sua mão mais alto que você puder. Um, dois, três. Levante sua mão. Quem fez? Pela primeira vez, pela primeira vez, pela primeira vez, pela primeira vez. Levante sua mão mais alto. Fica com ela lá em cima. Pela primeira vez, pela primeira vez. Uma decisão muda a sua vida. Uma decisão te coloca na presença do Senhor. Sua vida nunca mais será a mesma. Você vai levar daqui para casa algo novo e maravilhoso. Quem crê nisso, diga amém. Gente, a minha filha me abraçou e falou: pai, esse foi o melhor aniversário do mundo. Deus tinha um encontro marcado conosco aqui. 7 anos depois, exatos 7 anos depois, da gente entrar por aquelas portas pela primeira vez, como igreja. Deus marcou esse dia para chacoalhar a gente. Minha gratidão a todos. Pessoal que está lá no meio do hall, pessoal que está lá no meio, fora já da igreja, assistiu o culto inteiro ali de fora em pé, pegando pelas beiradas ali do corredor. Deus abençoe. Amo vocês. Obrigado, Vitor, Samer, Maria. Obrigado, Mircão. Pastora Lília, Alci, Gabi, César, Marcos, meu amigo, obrigado. Tanta gente que veio de longe, tanta gente que veio de perto, gente que está todo dia, gente que veio nessa data especial. Obrigado a todo mundo que fez esse dia um dia incrível. Pessoal de estacionamento, mídia, todo mundo que trabalhou para a gente viver isso. Terça agora nosso encontro de capacitação, nossa noite de voluntários. Vem todo mundo para celebrar. Quinta. O que, que tem aí? Opa! Vai rolar? Ah, vamos cantar um parabéns? Glória a Deus! Aí! Glória a Deus! Queria aqui chamar os pastores convidados para se juntar a gente aqui. A gente vai fazer uma oração pelo bispo. Gostaria que os pastores viessem até aqui. Meu Deus. O Jardim Nena nunca viu um bolo desse. Quem conhece o Jardim Nena aí? Jamais que imaginar que do Jardim Nena ia sair um bolo desse. Tem alguém do Jardim Nena aí? Olha o Jardim Nena aí, ó. Tem gente, hein? Jesus amado. Continua aí, ô pastor. Gostaria que a igreja também estendesse as suas mãos para que a gente pudesse orar, que a gente pudesse orar em conjunto aqui. Agradecer a Deus pela vida desse homem que tem inspirado a gente, que tem entregue sua vida para o ministério e que me deu a honra de todos os dias acompanhar sua caminhada, ver de perto o que Deus está fazendo na vida dele. Gostaria de convidar você agora para orar por ele. Agradecer a Deus pelo que Deus tem entregue para nós como igreja através da vida dele. Agradecer a Deus pelo ministério dele que inspira diversos pastores, que inspira diversas pessoas, para que Deus continue usando e cada vez mais a gente possa avançar para o propósito. Amém? Senhor, eu quero te pedir nessa noite, Deus, que o Senhor derrame, Senhor, mais da tua unção sobre a vida dele, meu Deus. O Senhor tem entregue nas mãos dele um ministério, Senhor, que tem abençoado muitas vidas, Deus. Eu quero te agradecer, meu Deus, por tudo que o Senhor tem feito através da vida dele.
Senhor, eu quero te agradecer pelas conexões que o Senhor colocou. Eu quero te agradecer, meu Deus, pelas pessoas que foram impactadas pela palavra do Evangelho através da vida dele, Deus. Continua a usar a vida dele, Senhor, para alcançar pessoas ao redor do mundo todo, meu Deus. Eu acredito, Senhor, que o Senhor tem muito mais para fazer na vida dele, Senhor. Continua colocando, Senhor, perto dele pessoas que o ajudem nessa caminhada, Senhor, para que ele possa compartilhar a visão e expandir, meu Deus. Eu creio, Senhor, eu creio na tua palavra, Deus. Amém. Amém. Para você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns para você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos. Toda honra, toda glória e todo louvor. Obrigado, gente. Valeu. Vamos me dar um presente. Vocês vão ter que aguentar o Bispo Júlio mais 60 anos. E pra terminar, parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Agora é sério. Aí vocês deixam o cigano pegar pra terminar, o microfone, parabéns.